Everything's difficult. Everything's a challenge. Through adversity. Through the last minute. Through the last second. Through the last minute. We fight. We fight. We fight. We fight. We fight. We fight. Salve, salve, rapaziada! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso modo carreira aqui do menino Malone no NBA 2K20. Seguinte, estou aumentando aqui nossos atributos até 80 de over. Eu acho que já é o suficiente para a gente começar aí a carreira. E eu quero agradecer a todo mundo aí que tá tendo paciência com a minha evolução, né? Porque eu sei que a maioria dos gringos começam já com tudo no máximo, né, mano? Então eles aumentam tudo aí logo no começo, já são titulares, fazem 40 pontos por jogo, enfim. Eu prefiro que seja assim. Eu gosto sempre de lembrar isso nos vídeos, porque eu sei que tem sempre uma galera que fica reclamando que eu erro muito arremesso, o field goal tá ruim, que eu erro muito, enfim, que não tem que errar, é só bandeja, porque é o começo de carreira. Eu gosto sempre de lembrar disso porque eu não quero que ninguém esqueça disso, né? Então, eu vou chegando aqui no 80 de over, com 60 ali de lateral quickness, 43 de steal, 82 de ball handling, tem 70 ali de driving layup, né, de bandeja, enfim. Começo de carreira é um pouco mais complicado, né? Vou mostrar pra vocês aqui as badges no momento. Eu tô com 3 badges de playmaking, vocês já sabem, né? Quick First Step tá no ouro, mas aqui de arremesso eu acabei de abrir uma, e é o seguinte... Eu sei que muita gente utiliza Quick Draw, né? Ou Quick Draw, não sei como é que vocês gostam de pronunciar. Não faz diferença. Que é a badge que faz o arremesso sair mais rápido. Mas como eu não tô jogando no online, eu não preciso dela imediatamente, né? Então eu vou usar aqui a Flexible Release, porque eu acho que vai me ajudar a arremessar melhor aí na carreira, né? Quando eu errar o release, ela vai dar aquela ajudinha, né, cara? Que é sempre importante. Eu não vou usar o Range Extender não, e também... Talvez eu teste depois as outras, Catch and Shoot, a Deadeye também, que eu sei que é muito boa, Volume Shooter, né, também, eu sei que é muito boa, enfim. No momento eu vou testar a Flexible Release, vamos ver se ela vai me levar pra terra prometida. Se ela não funcionar, eu troco, né, cara, é isso. Simplesmente troco lá na frente, certo? Então, no momento eu vou escolher essa mesmo. Bom, aqui é Consistent Finish e defesa eu ainda não abri, aqui vocês já sabem. Vamos então pro jogo fora de casa contra o Phoenix. Olha aí, galera chegando, e eu tenho que lembrar de trocar esse estilo do Malone, velho. A mulher lá, né, cara, das relações públicas já reclamou da roupa, eu tenho que trocar essa roupa, eu tenho que guardar um dinheiro. Olha esse salto, tá muito feio, vou até pular isso aqui. Tá feio demais esse terno com esse tênis da Jordan. Tá aí, ó, jogo fora de casa no Arizona contra o Phoenix Suns. 5 vitórias e 2 derrotas para o Miami Heat. Lembrando que o Malone ainda é banco, né, cara? Essa roupa tá me incomodando. Eu vou trocar no próximo vídeo, rapaziada. Tá aí o Devin Booker, a esperança da cidade, né? Nem a esperança do time, a esperança da cidade de Arizona. Tá aí o DeAndre Ayton, pique número 1 do draft do ano passado, né? Tá aí o nosso coach, tá ali o Winslow, com sua nova face que eu instalei através de mod, né, o seu cabelo. Salsa demais, a bola vai subir para mais um jogão. Vamos. Vambora, a marcação do Devin Booker não é minha, né? John Waiters aí tá nos trabalhos com ele. Opa, pirulito roubado da mão da criança no contra-ataque, na bandeja. É o que eu falei. Calma. 3 pontinhos já pro Malone. O que vocês acham desse placar da TNT, rapaziada? É um dos que eu mais gosto, né? É limpo, pequeno. Opa, pirulito roubado! Na mão da criança, vambora. Vem! Picado lá, ó. Tyler Hero. Ah, mano, como é que tu me erra uma bola dessa? Completamente sozinho. Tá bom. A parede aqui, ó. Bate na massa. Calma, Hero. Hero, não precisa forçar. Ai, o Tyler Hero forçou demais, velho. Não precisava, não. Vou roubar, ó. Ah, eu tenho que parar de... eu tenho que parar de tentar essas roubadas de bola, cara. 24-22, terminando aqui o primeiro quarto. Behind back. Pra 3! John Waiters chegou muito bem, contestou demais, cara. Devin Booker foi para lá fora, vambora. Passou como 15, foi para a bandeja no meio de dois. Que jogada. Butler fez o fake, fez dois fakes, né? Chamou no jogo do low post, Jimmy Butler. O desafio aqui é fazer o Butler jogar, né? Eu falei num vídeo desse aí que eu ia fazer o Tyler Hero jogar e tal. Aí já teve um cara que comentou: não, mas e o Winslow? Não, mas e o Adebayo? Não, mas e o Butler? E o Olinik? Rapaziada, eu tô fazendo o que eu posso, tá ligado? Eu não posso depender da CPU, mano. Eu vou fazer jogar quem tiver a fim de jogar. Eu não posso fazer mágica também pro todo mundo, né, mano? Então, vamos ver no que rola aqui. Bela Adebayo, só pra falar dele, ó. Olha a bola que ele interceptou, vambora. Butler, picado, olha o passe no Jimmy Butler. Na bandeja. Esse eu tenho que fazer jogar, né? All-Star, tem que fazer. 50-48, faltando 2 minutos aqui pro final do segundo quarto. Chamava o Jimmy Butler para jogo. Olha, ai meu Deus, quase foi. Quase foi turnover, quase foi turnover. Arremesso de longe, rebote do Olinik. Olha o contra-ataque, vamos John Waiters. John Waiters, ah, ele não... O corte do John Waiters foi muito ruim, mano. Que cravada do menino Malone no contra-ataque. O John Waiters cortou simplesmente pro outro lado da quadra. Tentar roubar essa bola aí. A marcação ainda tá bem prejudicada, né? Mas deu uma melhorada nos últimos vídeos. Eu espero que vocês estejam atentos a isso. Olha, rebote, boa, Butler, vambora. Vem comigo, Johnson. Isso, garoto. Parei, bem equilibradinho. Green light. Bem equilibrado. Defesa. Tentando passar aqui no meio. Ai, como é que eu não roubei essa bola? Que mentira, tio. Quem faz isso não? Final do segundo quarto, 59-52, estamos vencendo bem. Pô, se a gente não conseguir vencer o Phoenix, mano, nossa situação tá mais complicada do que eu tava achando, né, velho? A gente tem que vencer o Phoenix fora de casa. Half time, intervalo de jogo 59-52. Vamos dar uma olhada aí nas estatísticas, ó. 14 pontos, 1 rebote, 3 assistências e 2 steals no jogo. Plus minus de mais 9. Tá aí a próxima bet que vai abrir vai ser uma bet de defesa, né? Vamos voltando então para o terceiro quarto. No banco, infelizmente. Infelizmente no banco, vamos dar aqui uma simulada. Eu espero que o time não tome uma virada, né? Eu espero que consiga pelo menos manter esse placar aí. 10 pontos de vantagem na minha volta aqui na metade do terceiro quarto. O fio de gol tá bom, né? Depois dos últimos vídeos que eu mostrei o fio de gol horroroso. Eu tô tentando dar um equilibrado. Cheguei muito, cheguei. Ah, bom, a marcação foi muito boa. Eu tô tentando dar equilibrado no fio de gol, né? Até pra não ficar tão ruim, né, mano? Que eu, assim... Ai, meu Deus, que passada maravilhosa. Eu sei que tá muito ruim. Eu sei disso. Vamos dar uma olhada aqui melhor nessa jogada, ó. Olha, se liga nessa jogada. Ele chamou... Olha a quick first step, ó. Arrancada rápida demais do Malone e por baixo da bandeja reversa. Puxar uma parede. Tentando usar menos aqui também o pick and roll, como já foi comentado por vocês. Green light. Work, 20 pontos para o menino Malone. Timeout call, the Suns points per game average last year. He literally propped up the team's offense. 64% de field goal, uma melhora considerável dos últimos jogos, né? Eu sei que é só o Phoenix também, né? Tem muito que comemorar, não? Ó, tá muito rápido, velho. Tá muito rápido já. Já está muito rápido essa build. E eu sei que eventualmente eu vou ter que botar no Hall da Fama, né, cara? Porque muita gente se incomoda, né, velho? Já tem gente falando que tá muito rápido, muito mais rápido que os caras. Mano, eu fiz um jogador pra ser rápido. Ele tem 95 de speed, velho, de acceleration. É claro que ele não tá no máximo ainda, mas eu fiz um jogador pra ser rápido. Olha que passe. Então, mano, ele vai ser rápido até no Hall da Fama. Opa! Ai, não roubei. Tá gelado, tá gelinho. Tá gelinho, Devin Booker. Ah, rebote ofensivo é palhaçada. Tá gelinho, Devin Booker. Chama a parede. Vem, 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 vem. Ninguém veio, velho. Falta aqui a proteção. Não tô conseguindo sair da marcação. Passe picado pro Johnson. Perfeito. 22 pontos, 5 assistências, 2 rebotes para o Malone no final do terceiro quarto. Nossa, mano, jogando bem na marcação do Devin Booker, deixando ele gelado no final do terceiro quarto, a maior parte do final do terceiro quarto. Gelinho. Tá com frio, menino Devin Booker. Marcação muito boa aí do Malone, que tá evoluindo jogo a jogo, né? Vídeo a vídeo. Like get in transition and run, baby. 91-77. Vitória aqui. Vai se tornando... Ah, treinador, jogou pouco, treinador. Porra, será que eu... Tá com medo aqui de simular, velho. Joguei muito pouco nesse último quarto, treinador. Ah, velho, não acredito nisso, mano. 56 segundos, mano. 106-98, pelo menos. O time tá vencendo, né? A vantagem é menor, mas tá vencendo. Eu joguei muito pouco no último quarto. Tá complicado, complicado. Olha aí o homem do jogo, John Malone. Mais uma vez sendo aí o cara da partida. Olha, essa jogada foi maravilhosa, passou no meio de dois marcadores e foi pra bandeja. Mais uma vez o homem da partida, e o treinador, né, vai ter que dar o braço a torcer, vai ter que botar o moleque de titular em breve. Do jeito que ele tá jogando, não vai ter como. Devin Booker. Pensei que ele ia pular de primeira, errou mais uma, ele tá gelado, Devin Booker. Não jogou nada, foi anulado do terceiro quarto pro final do jogo. Ó, Butler, arremessa, Butler. Ah, foi pra 12, eu já ia gritar aqui, mas tá bom. 23 pontos, 6 assistências pro menino Malone. Terminou o jogo. Vitória do Miami Heat fora de casa, 109-98. Estamos então 6 vitórias e 2 derrotas na temporada. Até aqui, muito bom. As derrotas aí foram uma pro Atlanta e outra, acho que pro Lakers, né? Ou foi pro Houston, não lembro agora pro time que a gente perdeu. Mas enfim, vitória fora de casa, 23 pontos, 2 rebotes, 6 assistências. Tá aí o andamento das minhas badges, ó. Não tá subindo tão bem assim. Olha, de playmaker até que tá subindo bem demais, velho. Olha de defesa. Olha de defesa como tá subindo bem, velho. Superstar. Bom, eu vou ficando por aqui já, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado. Dependendo das cenas que aparecer aí, se for algo interessante, eu volto. Mas se não, vai deixando já aquela avaliação. Valeu? Seu comentário é sempre muito importante. Eu sei que os vídeos estão bem curtinhos, mas é que tá tendo muitas cenas para legendar ainda. Hey, Kenny here, man. Great game. Nothing anyone could do to slow you down. When did you first start to feel that this was going to be your night? You know what, Kenny? As a team, I knew we had a good game plan coming in. Personally, it wasn't until I saw the shots starting to fall. But these guys kept setting me up in a position where I could be successful. The level of camaraderie amongst this group, man, it's incredible, man. And I think that makes everyone better. Yeah, great game. Continued success. Hey, Jay, I got a media request for you, radio. Okay. Let's just go over here. All right. Wait, go ahead and put these on. Yeah. Yeah, just like that. Oh, hey, yeah, he's here. Jay, you're on. Okay. Jay, welcome to the show. You're on with Hank and the Hornet. How you doing today, buddy? I'm great. Thanks for having me. Awesome. So you're pretty new to this, Jay. I'm just wondering, how do you see yourself fitting in with the team going forward? What's your role going to be? My role is just to do what I have to do to get us some wins. You know, we have some great fans here, and I really just want to make them proud. So what's been the most surprising thing about being an NBA player? I mean, the most surprising aspect would have to be the travel. And, you know, going into it, you know it's a lot of travel, but until you really go through it, you really realize, man, it's a lot. So I would say the travel, and it's pretty crazy. Good stuff, Che. Well, I tell you what, we'll let you get back to the locker room, but thank you for joining us. Hey, no problem, bro. Keep it real, broski. All right, bro, peace. Hey, Che, you got a second? Yeah, what's up? This is your first time leading the team in scoring. Do you think that helped you become more of a leader overall? No, I'm a leader. I don't need to lead a team in scoring to prove that. Any more questions? That's it. Thanks, Jay. All right. We're good. Thanks. Yeah, it's not outside. Bye. You guys ready to hammer out this deal? Yeah, let's do it. All right. Here's what they're starting with. Negociação de contrato com a Beats, eu voltei aqui. Eu tava assistindo todas essas cenas aí. Eu vou só mostrar pra vocês aqui como é que vai ficar meu contrato com a Beats, né? Se não me engano, esse é o primeiro contrato que eu tento fazer com a Beats aqui. A Beats, pra quem não sabe, né, é uma empresa aí musical, né, de eletrônico, faz headphones, né, essas paradas, fones de ouvido e tal. E tem muitas coisas pro parque do 2K Online. Como eu não vou jogar no online, eu vou pedir só o dinheiro mesmo e vou esquecer dos incentivos. Fantastic. Looking forward to a long and healthy relationship. Me too, man. Thanks, Chad. You're welcome. See y'all later, all right? All right.